Ô, caralho, que bicho. Comecei a vomitar as coisas. Meu Deus. Esses bichos são muito chatos. Obrigado pela maçã, mano. Eu falei que eu ia as coisas. Thank you.
lebih untuk que me mata aqui. A porra de família vindo primeiro.
What am I do?
Funcionou, tava devagarzinho. Já que você tá com o
tava devagar. Tô passando a pressa agora, que eu vou ligar pro balcão com uma foto de cima. Cara chato. Filha da puta. Eu disse que não ia ter dia. Eu sou da puta, eu não ia me tirar esse dente. Parece que meu personagem pula, velho. Yeah.
Episódio de ontem foi interrompido por um último artista. Bora pegar a espadinha, que tá bem no meu destino.
tem 50 graus de capoeira lá. Capela, faz capela, senhora, capela. Eu vou chamar a mão.